Olá, estudantes de terceira série. Nesse vídeo nós vamos falar sobre Renascimento, parte número 1. Primeira coisa que a gente vai ver é que Renascimento é um termo exatamente que está renascendo a arte antiga e dá início ao humanismo. O que é o humanismo? O humanismo é quando o homem se coloca como foco principal. Antigamente nós tínhamos o teocentrismo, que o foco era Deus, no caso da Idade Média, tudo era feito tendo a concepção de que era feito para Deus. Agora, no momento da Renascença, é feito foco no homem pensando assim na correlação ao próximo. Que nem eu falei, a religião ela não está sendo deixada de lado de maneira nenhuma. Só que o homem tem liberdade de ser religioso ou não. Mas tudo que ele vai fazer como obra, dentro da arte ou dentro do pensamento geral, ele vai falar: será que isso vai beneficiar meu próximo? Então, esse é o pensamento que está tendo nesse momento do Renascimento. E surge uma classe nova agora, que é a burguesia, que vai ser a elite dos mercadores, pelo fato desse pensamento ter mudado com esse convívio com todo o mundo internacional. Essa classe vai ser a classe dos mercadores, que vão ser impactados exatamente pelo comércio do mundo. Eles vão se tornar agora elite nesse momento. E nós temos também a invenção da imprensa em 1430, pelo Johannes Gutenberg, em 1430. E o que vai acontecer? A imprensa vai fazer com que o livro ele seja produzido de uma forma muito rápida. Antigamente os monges levavam 2 anos para fazer um livro. Agora, com a imprensa, que é baseada exatamente naquela prensa de vinho, ela vai ser uma coisa rápida de fazer a impressão. Então, quer dizer, um livro que levava 2 anos, agora vai ser feito mais ou menos em uma semana, 2 semanas, tem um livro pronto. E o que que vai acontecer? As pessoas vão ter direito ao saber, vai surgir os polimatas, ou seja, as pessoas começam a estudar várias matérias e começam a ter os saberes de várias matérias. Então, vai impactar exatamente todo mundo conhecendo naquele momento. E nós temos também a sociedade, ela se torna o quê? Mais crítica, porque a ciência faz parte da sociedade. Agora, a ciência significa experimentação. Um exemplo que eu dou: você tem uma maçã, você sabe o gosto da maçã? Não, sabe, mas se você cortar um pedaço da maçã, provável, você vai saber qual o gosto. Então, isso vai fazer ciência. Ela vai tirar de lado os mitos e vai trazer as verdades que não tem como discutir, porque são comprovações científicas. E nós temos a nobreza, a aristocracia, a religião, elas começam a perder o poder. Por quê? Agora a ciência vai trazer exatamente o poder do próprio ser humano. Então agora o homem está com uma liberdade e ela não é mais coagido. Ou seja, ele tem a liberdade de pensar por si próprio. Então o mundo agora pode viver focado pela ótica humana em prol da realidade lógica. Então a superstição cai de lado e o homem começa a viver exatamente a realidade. E nós temos inovações trazidas por Giotto di Bondone na arte clássica, são fatores muito importantes do novo pensamento. Então, Giotto di Bondone estava lá no final do período gótico, ele começou a ver mais ou menos alguma coisa lá da arte antiga, ele começou a achar interessante, ele começou a fazer pinturas das paredes. Essas pinturas pareciam buracos na parede, tão realistas que eram. E isso deu um grande foco, tanto que ele é conhecido como o primeiro renascentista. E com isso, existia a necessidade de trazer a arte grega e clássica, que ela estava esquecida lá no passado, porque da Idade Média ela trouxe uma arte totalmente nova que esquecia o passado. Então, o Renascimento, que é a Renascimento das Artes, busca lá na Idade Média a arte greco-romana e traz para os dias atuais. Lembrando que o grego ele tem a questão do belo, exatamente a perfeição humana, e o romano trouxe o realismo. O realismo significa a realidade, ou seja, o retrato de uma pessoa literalmente feita a partir dessa concepção. E nós temos aqui os mecenas, são investidores da arte. O que que os mecenas fazem? Os mecenas, como nós temos Lourenço de Messi, que foi maior de todos os mecenas eles querem ser perpetuados, ou seja, eles querem que os nomes deles fiquem por toda a eternidade. Como é que eles fazem? Contratam um artista muito famoso e daí o nome dele está ligado a esse artista. O que que o mecena faz? Ele paga por mês para um artista e o artista produz para ele. Lembrando que até 1826, toda a representação do mundo, são 6 mil anos de história, era feita a representação visual através dos artistas. Então isso vai ser feito através dos artistas, que eles não são mais considerados artesãos, mas são considerados mestres. Mestres artistas nesse momento e muito valorizados. E nós temos Filippo Brunelleschi, que aperfeiçoou a construção visual a partir de pinturas paisagísticas romanas e ambientes sem janelas. E ele vai exatamente explorar o escurso também, o escurso grego, e vai criar a perspectiva. O que acontece? O grego, o romano antigamente, ele tinha peças sem janelas, então ele tinha que fazer uma simulação com janelas falsas. O Brunelleschi pega isso nas ruínas, acha bem interessante, e ele olha o escurso. O que é o escurso? O escurso é quando eu tenho uma figura e eu encurto a figura. Então, nesse momento, quer dizer, está economizando. Vamos colocar desenho dessa forma, que é uma outra angulação. Ele pega isso e faz a perspectiva. O que é a perspectiva? Objeto grande próximo de mim, objeto pequeno longe de mim. Ou seja, é uma matemática lógica que ele vai utilizar na construção, e essa matemática lógica vai se tornar parte de toda a pintura, inclusive. E vai aparecer a valorização da pintura a óleo, Jean Van Eyck, que é o pintor belga. Ele era chamado de Flamengo, pintor Flamengo. Ele vai pegar a pintura a óleo e trazer como padrão, porque ela pode ser feita uma edição e muitas vezes ela fica úmida muito tempo. E
E nós temos esse fumato de Leonardo da Vinci, que vai fazer com que as figuras não tenham linhas definidas, mas linhas esfumaçadas, que vai dar uma grande revolução também. Nesse vídeo nós falamos sobre Renascimento, parte número 1. Espero que tenham gostado. Até a próxima oportunidade. Até lá.